Felipe? Tira o Wi-Fi. É. Aqui, gente, eu tenho mais ou menos meia xícara de proteína de soja hidratada. Só hidratei, tá? Sem sal, sem nada. Lavar ela. Agora eu vou ficar. Lá tem regra, né? É. Então, eu não sei. Eu acho que é 24 cada 100 gramas. Ai, se mancar. Parece que eu dormi tanto agora de manhã. Vulcão. Bolo vulcão é quando você joga assim, um monte mesmo, deixa escorrer lá na noite. Só que. Quando você deixa no meio também. Um pouquinho pra lá. Isso. Parece que empelotou. Lava. Aí é pra. É, eu deixei secar bem. Agora eu vou colocar creme de leite. Depois eu vou colocar queijo ralado, uns pedacinhos de queijo, pra gente fazer recheio. E aqui você pode fazer recheio do que você quiser. Torta, eu tô sem cheiro verde, o Fred foi comprar, eu só tenho só o coentro, mas não quero pôr coentro. Por isso que tá faltando um verde aqui. Aí você pode rechear torta, rechear qualquer coisa. Então já tá pronto, aqui a gente tem um recheio de proteína de soja, tá saboroso, tá uma delícia, a Mel super aprovou. Lavei. Pra que que você quer? Pra fazer a barraca. Pega um lençol na última gaveta sua lá do guarda-roupa. Tem o da Sininho. Faz com ele. É da Sininho? É. Thank you.
Tá. A água dela tá lá. Você pôs aí? Ela vai na papelaria, quer alguma coisa? Caderno. É dormir com a lua. Gente, então, gente, essa aqui é a casinha. Olha que linda. À noite eu vou dormir com ela. Gente, né, mãe? Ó. Bom, gente, essa é a tortinha de frango. Essa aqui é a de proteína de soja. E essa aqui é a outra de frango. Eu acho que eu vou desformar pelo menos... O que vai mudar aqui é só o recheio, né? Acho que eu vou desformar pelo menos uma, né? Pra vocês verem como é que fica. Deixa eu tirar esse bolo daqui. Fiz um bolo também. Ela não cresceu muito. Eu não coloquei muita massa, que eu tava comendo ela, né? Não sabia quanto que ela ia crescer. Não cresceu muito, não. Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui no prato. Porque, afinal de contas, ela tá quente, né? Tirei agora do forno. Ela não vai sair assim facilmente, gente. Vai ter que esperar esfriar. E eu preciso terminar o vídeo. Eu passei o garfo em volta. Ai, tá quente. Acho que agora vai. O duro do vidro é isso. Parece que é mais quente que o alumínio, né, gente? Ó. Ai, é difícil tirar aqui agora. Opa. Põe aqui o celular. Ó, gente. Vou cortar aqui pra vocês verem. Só fazer uma foto aqui. Bem... Vou mostrar pra vocês, ó. Tá bem macia, bem gostosa. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça do like. Um beijo e até o próximo. Tchau, tchau.